começando o Upside Down dessa semana. E hoje eu fui visitar o meu parceiro da Contemporânea Express, lá na Avenida Anitta, para mostrar vários objetos super lindos para a gente compor a finalização do nosso projeto. E na sequência também eu vou mostrar para vocês no quadro Quebradeira o andamento de uma obra que a gente está fazendo no bairro Teresópolis, em Porto Alegre. Então fique aí que o programa hoje está repleto de novidades. Para quem? Para quem? Para você aí de casa. Ser ou não ser, eis a questão. É uma brincadeira, mas eu estou aqui na Contemporânea hoje para mostrar para vocês os diferentes objetos que nós temos que a gente pode escolher na nossa residência. Infinitos. Então vamos dar uma olhadinha aí para ver alguns objetos bem interessantes. E hoje eu retornei aqui no meu parceiro na Contemporânea, só que hoje eu estou na Contemporânea Express, que fica aqui na Anitta Garibaldi. Por que que aqui é Contemporânea Express? As pessoas perguntam, né? Porque aqui tudo que vocês estão vendo aqui na loja, vocês podem chegar, pegar e já levar embora. Por isso, aqui é um outro conceito de uma loja que é para nós, arquitetos e clientes, quando a gente está no final do projeto, ah, eu preciso daquela cadeira, de um objeto e tudo mais, para a gente compor todo o ambiente. Então aqui a gente pode vir, já pegar o que a gente precisa e já levar para casa na mesma hora. Eu adoro isso, porque eu consigo ambientar na mesma hora. E hoje, em função disso, como a gente vai falar sobre ambientação, eu vou falar para você sobre objetos. Vou mostrar tudo que essa loja da Contemporânea Express tem para a gente ambientar o nosso projeto e deixar ele lindo e funcional. E quando a gente chega numa loja como essa, como a Contemporânea, que além do mobiliário maravilhoso que ela tem, a gente se depara com vários objetos que vocês estão vendo aqui nas prateleiras e também ambientado nos ambientes que a Contemporânea tem aqui. Daí a gente pergunta, qual objeto nós vamos levar? Por isso que nós estamos aqui, os profissionais, para a gente conseguir filtrar da melhor maneira para a gente compor no nosso projeto. O que que eu gosto de fazer, que eu indico para você? Primeira coisa é a gente trabalhar bastante, a gente ter um parâmetro com objetos mais neutros primeiro. Com tom de cinza, branco, bege. Trabalhar também, olha como a gente está vendo aqui, ó, como dois objetos impares, que eles funcionam muito bem na colocação de nichos ou em cima de bancada também. Mas a gente começa a trabalhar com objetos mais neutros, como vocês estão vendo aqui, ó, brancos. A gente tem ali objetos brancos também, pretos. Para quê? Para a gente eleger daqui a pouco uma cor que nós gostaríamos de trazer até o nosso ambiente. Por exemplo, ah, eu quero trabalhar com azul e verde, eu quero trabalhar com vermelho, mas o vermelho ele não pode gritar muito, então por isso que eu trabalho com os objetos mais neutros, como branco, cinza, preto, que combinam muito bem com essas cores. A gente sempre tem que saber os objetos, qual é o tamanho do nicho que a gente tem, o espaço que nós temos para colocar, para não ficar, por exemplo, um objeto perdido. Por exemplo, aqui eu tenho uma prateleira, eu vou botar um objeto pequeno como esse, ele some, ou seja, em vez de valorizar ele, eu estou atrapalhando. Então, objetos pequenos tem que fazer composição com objetos maiores, às vezes em mesa de centro, como vocês estão vendo essa mesa aqui, ó, que tem ó, uns cinco objetos, e a gente criar composição também. A mesma coisa, por exemplo, uma mesa lateral. A gente pode colocar um abajur, um objeto mais alto, mais baixo para fazer essa composição, colocar um porta-retrato. E uma coisa que eu prezo sempre, gente, nos meus projetos, às vezes eu ouso com cores e tudo mais, mas eu sempre faço o projeto de acordo com a cara do cliente, do que o cliente almeja. Se ele é clássico, ele vai ter um objeto clássico. Se ele é moderno, ele vai ter um ambiente moderno. Isso, eu sou muito camaleão, eu posso dizer assim, nos meus ambientes, até nas mostras, eu faço vários estilos diferenciados, exatamente para mostrar
para vocês aí de casa, que eu consigo tramitar por vários estilos de cada cliente. Então hoje eu quero que vocês fiquem mais com algumas imagens de alguns objetos maravilhosos que a Contemporânea aqui possui e vão deixar a casa de vocês linda, maravilhosa. Então venham aqui, vocês vão ver a infinidade e quantidade de objetos maravilhosos que a Contemporânea possui para você aí de casa. E hoje no quadro Quebradeira, eu retornei aqui nessa reforma dessa suíte que eu tô fazendo aqui no bairro Teresópolis, em Porto Alegre, para mostrar mais um pouquinho uma etapa do banheiro que a gente tá fazendo. Primeiro a reforma do banheiro, para depois fazer aqui do dormitório. Então eu falei, vamos entrar aqui um pouquinho, eu quero mostrar para vocês. Olha só, vocês estão vendo a imagem agora da minha primeira visita, que vocês estavam vendo como o banheiro tava, né, na parte inicial dele. E hoje, aqui, a gente já fez algumas interferências que vocês estão vendo. Nós estamos fazendo um nicho ali, ó, que nós vamos... O que vai mandar a profundidade do nicho é o máximo que a gente pode fazer para não estragar a parte externa. Então eu vou ter pouca profundidade, mas a base dele aqui eu vou trazer um pouquinho mais para fora para a gente conseguir acomodar tudo do shampoo, sabonete e tudo mais. Aqui... Vocês estão vendo que eu estou botando o chuveiro, ele vai ficar lá, mas o meu registro ele fica nesse lado. Por quê? Para quando a pessoa no inverno, sabe aquela coisa quando a gente chega no banheiro no inverno e vai ligar, o chuveiro já cai na gente? Aqui nós vamos fazer um pouco o contrário. A gente vai ligar aqui e a água cai lá. Então a gente não corre o risco de se molhar nem no verão, nem no inverno. Isso então é um conforto mais que eu gosto de trabalhar. Também... Eu já estou fazendo aqui a minha ducha higiênica, a espera da ducha higiênica que não tinha também, do vaso sanitário, as tomadas já estão colocadas também, os esgotos aqui estão todos colocados também, nessa parte. Aqui eu já coloquei também a parte de iluminação. E esse ponto aqui, gente, é o termostato aqui do piso aquecido. Então, olha só, eu estou colocando o piso aquecido em todo o banheiro, inclusive no box. Então, como é que a gente funciona esse piso aquecido? A gente nivela aqui na parte de baixo, depois a gente coloca essa manta, esse perfil aqui, e aqui eu coloco então esses cabos que vocês estão vendo, e é esses cabos que vão gerar o piso aquecido pra gente. Também, antes o meu ralo estava nessa posição, eu tô colocando ele naquela parte, onde ali eu vou ter o meu ralo linear. Então assim, são confortos que a gente cria para ter um banheiro melhor. Vai ser um banheiro mais amplo, eu vou usar piso e parede, peças de 80 centímetros, e vai ser muito diferente do banheiro inicial que a gente tinha. Vai ser um banheiro claro, moderno, e eu tô louco para mostrar para vocês como vai ser o resultado desse banheiro e desse dormitório. Logo, logo, no quadro Quebradeira, eu vou mostrar um pouquinho mais para vocês. Fique com algumas imagens desse banheiro do jeito que tá agora. Then I saw her face. Now I'm a believer. Então esse foi o Upside Down dessa semana, espero que vocês tenham gostado das dicas que eu dei para vocês, do andamento do meu trabalho. E se você quiser entrar em contato comigo para que eu dê algum orçamento para vocês sobre o meu trabalho, que você está precisando, está aqui o meu contato. Tenham uma ótima semana, fiquem bem, até semana que vem com muita energia, com Upside Down, só para você aí de casa. Tchau, gente! I do it in my own time. I don't care.